Olá, viva! Cá estamos então para mais uma edição da Nova Manhã, a contar para esta quinta-feira, 11 de março, o céu nublado e chuva. Para o dia de hoje é a previsão do tempo, então, do Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Continuamos em estado de emergência, já sabe, fique em casa, o teletrabalho é também obrigatório. Como sempre, vamos lembrar daqui a pouco as plataformas em que pode ver a Norte Litoral TV, não sem antes lembrar que hoje é o Dia Internacional das Vítimas de Terrorismo, uma data para registar. Dia Internacional das Vítimas de Terrorismo. Entretanto, começamos já por olhar lá para fora, imagens em direto que nos chegam da praia de Vila do Conde, Azurara, Vila do Conde, ali aquele cais é o cais sul, então, de Vila do Conde, o cais da Senhora da Guia, da Capela da Senhora da Guia, em Vila do Conde, estamos do lado do rio, portanto, em frente praticamente ao Parque de Campismo de Azurara. Imagens em direto, tudo cinzento, algum vento, nota-se ali naquelas imagens ali no canto, que naquela árvore que está vento durante o dia de hoje, mas tudo cinzento nesta manhã. Passamos para a Póvoa de Varzim, imagens também em direto, ali no, junto ao Náutico Bar, no alto de Martim Vaz, lá em cima, e temos então também uma manhã cinzenta, baixa mar, e temos um dia de chuva pela frente. Estas as imagens da Póvoa de Varzim e Vila do Conde nesta manhã. Entretanto, lembramos as plataformas em que pode ver a Norte Litoral TV, desde logo no nosso site www.nortelitoral.tv. Estamos também na Mel, para quem tem Mel, basta clicar no botão verde do telecomando, marcar este código 18, 25, 15, fazer OK, começam a ver o nosso programa em direto, e quando não estamos em direto, toda a programação da Norte Litoral TV. Estamos no YouTube também com a programação toda, na Zapo Vídeos e ali, Norte Litoral Televisão. É aqui no Facebook que deve visitar-nos, ver-nos também em direto e deixar a sua mensagem, cumprimentando os seus familiares e amigos espalhados pelo mundo, ou simplesmente até aqui mesmo ao lado. Já sabe, Norte Litoral Televisão, e então, seja através da Mel, calmamente, em sua casa, bom dia, bom dia, bom dia, seja através do seu telemóvel, através do seu computador, através do seu tablet, é muito fácil estarmos assim todos juntos em cada nova manhã. Vamos lá saber como é que vai estar o tempo para o dia de hoje, antes de olharmos as primeiras mensagens, e não se esqueça que hoje é o Dia Internacional das Vítimas de Terrorismo. E vamos ter então a previsão do tempo, ela cá está, e tudo cinzento cá para cima, chuva, céu cinzento e chuva, as temperaturas máximas na casa dos 14 graus em Viana do Castelo, 15 em Braga, 16 graus de máxima no Porto, as mínimas entre os 8 de mínima em Braga e Viana e os 10 de mínima no Porto. Depois, naquele mapa mais pequenino, podemos ver que desde Lisboa até lá acima Valença, toda a costa em alerta amarelo no que diz respeito precisamente à agitação marítima. Há pouco víamos na baixa mar ondulação muito, muito calma, mas as ondas hoje podem ter, quando estivermos na praia-mar, picos de 4 a 5 metros de altura. Esta é a previsão do tempo. Daqui a pouco vamos também olhar para o trânsito lá fora, fronteira Póvoa de Varzim e Vila do Conde, junto à Estação de São Brás e também junto à Nacional 13. Para já, vamos olhar também as mensagens que nos vão chegando pelo Facebook Norte Litoral Televisão, não sem antes lembrar que já daqui a pouco vamos ter um minuto PME com a jornalista e consultora de Marketing e Comunicação, Ione Macedo, que vai estar aqui connosco em mais uma rubrica, é a quarta rubrica e a segunda desta semana. Mas vamos também mais à frente estar em direto com França,
com o Paulo Soares, que vai estar connosco em direto da Alsácia, da cidade de Sane, em Mulhouse. Para já, vamos então espreitar o Facebook, Norte Litoral Televisão. Alice da Costa, a dar o bom dia das Caldas da Rainha. Olá, viva, bom dia, amigo Rui, e uma feliz quinta-feira. Muito obrigado para a Alice da Costa. A Carolina Moreira também vai estando connosco. Deixem-me só cá ver. Carolina Moreira a dizer bom dia também. Muito bom dia então à Carolina, um beijinho grande. A Adriana da Ponte está no Canadá, e no Canadá são 4 da manhã. E então, bom dia, amigo Rui Nova, boa quinta-feira, beijinhos. Muito obrigado então para a Adriana Moreira no Canadá, e pondo ali a bandeira do Canadá e de Portugal. Maria José Ribeiro está no norte de Portugal, e então na cidade de Santo Tirso. Bom dia, amigo Rui, bom dia Norte Litoral TV, bom dia Portugal e ao mundo que aqui nesta estação se reúnem logo ao começar o dia. E então, muito obrigado. Ela manda também um grande abraço para todos, muitos beijinhos, votos de uma feliz quinta-feira, um dia que vai estar assim encoberto, mas agradável, em Santo Tirso. Vamos todos aos jesuítas, bem bom, ao pequeno almoço, um jesuíta até que ia. Adriana da Ponte, bom dia para todos os ouvintes, ótima quinta-feira, como é bom estar com as principais notícias de Portugal e as imagens de Portugal. Maria Inês Granja, bom flor do dia, bom dia, muito obrigado. Então, à Maria Inês Granja, um bom dia também para a Maria Inês, que aqui vai estando connosco. A Fátima Rodrigues também, bom dia, tudo bom, beijinhos para a Fátima Rodrigues. Muito obrigado, Fátima, beijinho grande também. E vocês já sabem, podem deixar as vossas mensagens também aqui, então, no Facebook da Norte Litoral Televisão. Só têm mesmo que procurar Facebook Norte Litoral Televisão, e nós cá estamos para levar até si então as mensagens, e levar de si até aos seus amigos e familiares as mensagens e os comentários que nos vão chegando. Não se esqueça que hoje é o Dia Internacional das Vítimas de Terrorismo. Não se esqueça também, vamos aqui revelar as farmácias de serviço para o dia de hoje. E então, na Póvoa de Varzim, a Farmácia Campos, em Vila do Conde, a Farmácia Vital. Agora olhamos as primeiras páginas dos jornais, nossa habitual revista de imprensa. Começamos pela primeira página do Jornal Público. O regresso de Lula. Vou voltar a andar por esse país para falar com esse povo. É o que promete Lula da Silva, depois de ter sido ilibado de todas as acusações anteriores. O governo, entretanto, cria a Task Force aqui em Portugal, de cientistas, para ajudar a passar mensagens. É, então, exatamente a primeira página do Jornal Público. Passamos para a primeira do Jornal I. Pandemia faz disparar as tentativas de burla por e-mail e também por telemóvel. Passamos também para o Diário de Notícias. Desconfinamento. Marcelo pressiona o governo a travar a abertura do país. À espera de reabrir, estado de emergência até 31 de março, é também outro dos títulos e outra das reportagens nesta edição do Diário de Notícias. Passamos para o Jornal de Notícias. Proteção contra a Covid causa queda de infecções e do abuso de antibióticos. Entretanto, governo dividido sobre o ritmo da reabertura. Vamos ficar a conhecê-la exatamente hoje. Correio da Manhã. Empresário grava com conversa com o ministro, queixa-crime de Pedro Nunes Santos, o ministro, contra o patrão da Grand Force. Entretanto, Sérgio Conceição entrega 197 milhões ao Dragão, eclipse de Ronaldo sem perdão. Passamos para a primeira página do Jornal A Bola. Matic admite voltar, o sérvio sente-se bem em Manchester, mas diz ter saudades do Benfica e Europa de olho em Conceição. Passamos para a primeira página do Jornal Record. Pizzi abre a porta, admite deixar a luz, e os bastidores da noite épica do Futebol Clube Porto. Vítor Bahia diz, há muita história por escrever. Caso Amorim, com decisão adiada também no Sporting. Passamos por último para a primeira página do Jornal O Jogo, quando o ouro não chega. E então temos lá em cima as duas campeãs europeias que trouxeram o ouro dos campeonatos de atletismo da Europa. E o gigante europeu, Futebol Clube Porto, só 7 clubes têm mais presenças nos quartos de final da Champions do que o Futebol Clube de Porto. Olhamos assim as primeiras páginas dos jornais.
Já daqui a pouco vamos ter um minuto PME, aqui na Norte Litoral TV, com a jornalista Ione Macedo, especialista também em comunicação e em marketing. Para já olhamos mais uma vez as mensagens que nos vão chegando. E então, deixem-me cá ver se havia aqui mais alguma coisa para cima. Temos a Fátima Rodrigues, bom dia, tudo bom. Augusto Duarte, bom dia, amigo Rui Nova e todo o auditório e amigos do programa. Bom dia, Alice da Costa, diz também a Augusta Duarte, Alice responde. Maria José Ribeiro em Santo Tirso, dia muito feliz para todo o mundo, onde se encontram seres vivos e humanos, corações felizes. Augusta Duarte deixa beijoquinhos para a locutora linda, uma feliz quinta-feira e boas melhoras, as melhoras para a locutora linda da Rádio Feiticeira do Amor. Iris Luar está no Brasil, bom dia a si, Rui, e a todos os ouvintes. Muito obrigado então à Iris Luar. Na Póvoa do Varzim temos a Marlene Macedo, olá, bom dia, senhor Rui, um excelente dia para si, para os seus, beijinho enorme, muito obrigado à Marlene Macedo, beijinho grande, e também para a sua filhota e toda a família, diga-se. Fátima Rodrigues, amigo, gostaria de mandar beijinhos à família Portel, que se encontra na Córcega, com muitos beijinhos, muito obrigado, beijinhos então da Fátima Rodrigues para a família Portel, na Córcega. Isabel Oliveira também a deixar o seu bom dia, e muito bom dia então para a Isabel Oliveira, ótima quinta-feira, bom dia querida amiga, diz também a Augusta Duarte. É mesmo isso, vamos tendo assim os nossos espectadores em contacto uns com os outros sempre em cada nova manhã. Tempo agora para ficarmos com esse Minuto PME e Ione Macedo. Boas dicas para a sua empresa. Organização do marketing digital da sua empresa. Mas hoje, com o anúncio do governo das próximas medidas para a reabertura das empresas, este é um assunto que nós não podemos fugir. Por isso, eu quero deixar quatro dicas que eu vou chamar até de pilares que a sua empresa precisa ter para a reabertura das atividades e também para a continuidade do nível de vendas na internet. A primeira dica, a dica chave, a dica de ouro que nós sempre falamos aqui é sobre planeamento e organização. É muito importante que para o retorno às suas atividades, você dê a partir de hoje bastante atenção à sua comunicação digital. Já falamos que o mundo será cada vez mais digital, cada vez mais na internet. Então você precisa organizar a sua comunicação, o seu marketing digital, para que as suas vendas melhorem, para que o seu público esteja mais próximo de si, mais próximo da sua empresa, para que o nome da sua empresa esteja melhor posicionado na internet. Sempre que as pessoas procurarem ali no Google pelo nome da sua empresa, elas encontrem com facilidade, encontrem uma empresa que efetivamente solucione o problema delas. A segunda dica, e muito importante também, é sobre distanciamento social. Não temos como deixar de falar disso. Distanciamento social é a chave para que as empresas continuem abertas. Então, por favor, tenha atenção a como você vai organizar o espaço da sua empresa física, em como as pessoas vão interagir dentro desse espaço. Nem todas as empresas vão estar abertas a partir da semana que vem, mas você que tem uma empresa que vai abrir na próxima semana, a partir do anúncio feito hoje, tenha atenção sobre o distanciamento, sobre o uso de máscaras, sobre o uso de álcool em gel. Tudo que você puder fazer para conter a propagação do vírus e ali a conexão entre pessoas no espaço físico vai ser benéfico para a sua empresa e para a sociedade como um todo. É a nossa responsabilidade social. A dica número 3 diz respeito sobre a utilização de ferramentas digitais. Mas, Ione, que ferramentas são essas? Eu vou te dar um exemplo para você que tem uma empresa que já está nas redes sociais e que utiliza a sua rede social, o seu Facebook ou o seu Instagram, de forma empresarial, ou seja, você tem uma página empresarial, você vê que ali tem muitas informações relevantes sobre o público que segue os seus canais. Por exemplo, você consegue ver a localização onde essas pessoas estão, se são homens ou mulheres, qual a idade dessas pessoas. Esses dados são muito importantes para você elaborar a comunicação da sua empresa no ambiente digital. Imagina só uma empresa de roupas femininas ter um público majoritariamente masculino. Não faz sentido, mas é uma dica que ajuda você a direcionar melhor os seus conteúdos. Opa, eu preciso melhorar minha comunicação com as mulheres, preciso levar minha comunicação para o público feminino. Então é muito importante ter atenção a essas ferramentas que as próprias redes sociais
já fornecem, mas que você também encontra com facilidade no mercado. A outra ferramenta ligada ao Google, que é o Google Analytics, o Google Data também, que são ferramentas mais profissionais, mas que você pode utilizar para otimizar a sua presença na internet e se comunicar de forma efetiva com quem de fato lhe interessa. Profissionalização digital. Aqui eu quero falar sobre dois pontos. Quando você chega numa fase de empresa que já está vendendo na internet, é muito importante, além de seguir tudo aquilo que eu já venho falando aqui na nossa programação cotidiana, mas também investir em anúncios, investir em publicidade. Tudo isso de forma profissional para que você veja o retorno do seu investimento. E o segundo ponto que eu quero deixar aqui para vocês é a indicação de duas ferramentas, uma recém-lançada que é o OLX Pro, que é uma ferramenta de e-commerce online integrada ao CTT, que faz a entrega das suas encomendas com o CDT Expresso, faz a recolha, faz a entrega. É uma novidade no solo português, então tenha atenção a essa ferramenta que você com certeza vai ouvir falar, OLX Pro. E a segunda ferramenta é a ferramenta online, o e-commerce online do CTT, que eu já tenho utilizado com alguns clientes e que tem sido um sucesso. É uma ferramenta completa dentro do CTT. Olha, isso não é publicidade, tá? Já vou deixar claro, isso aqui não é nenhuma publicidade de nenhuma das duas empresas. Mas que fica como dicas porque tem dado certo com os clientes que eu trabalho. É uma plataforma muito interativa que você pode utilizar para as suas vendas online. Então, se você não tem aí recursos financeiros, que é a maior parte das PMEs, inclusive nesse momento de pandemia, né? Uma situação bem crítica financeiramente, mas pense nessa oportunidade que o CTT oferece para as empresas a um custo muito baixo. Então essas são as quatro dicas de hoje. Eu estou na torcida por todas as PMEs, as pequenas e médias empresas em Portugal, para que esse novo momento de reabertura na próxima semana seja de muito sucesso. O primeiro passo que nós temos que ter é fé, não é mesmo? Pensar positivo, acreditar que o melhor está por vir e a partir daí trabalhar bastante correndo atrás dos nossos sonhos. Esse foi o nosso programa de hoje, eu espero que você tenha gostado. Se ficou alguma dúvida, siga as nossas redes sociais e deixe lá também os seus comentários. Siga também a Norte Litoral Televisão no Instagram, o nosso novo canal de comunicação. E ó, um beijinho, obrigada e até a semana que vem, até a terça-feira com boas novas, se Deus quiser. Tchau, tchau! Tivemos assim a presença de Ian Macedo, sempre às terças e quintas-feiras aqui na Norte Litoral TV, na Nova Manhã e depois na programação da Norte Litoral. Estamos nesta quinta-feira, 11 de março, Dia Internacional das Vítimas de Terrorismo. Farmácias de serviço para hoje, Póvoa de Varzim, Farmácia Campos, Vila de Conde, a Farmácia Vital. Vamos às imagens da Póvoa de Varzim, em direto, então, para termos o dia, cá está, um dia de chuva que temos pela frente, tudo cinzento nesta manhã e o trânsito calmo ainda a esta hora, mas um dia de chuva, aquele que vamos tendo por aqui. Vamos olhar também as mensagens que nos vão chegando através do Facebook, Norte Litoral Televisão, Isabel Oliveira a cumprimentar Augusta Duarte a responder, Maria José Ribeiro em Santo Tirso, bom dia Ione Macedo, bons planos para servir o melhor a todos, feliz dia de trabalho, beijinhos também. Um beijinho para os padrinhos da Rádio Mundo Novo 21, diz Augusta Duarte, e uma ótima quinta-feira também para o locutor administrador, o locutor Alexandre Brito. Um bom dia para o amigo locutor Miguel também. Um beijo teu e nada mais, diz Augusta Duarte, a propósito de uma das minhas canções e depois referindo ainda o Temarei, Temarei, o amor de amigo. É lindo. O locutor David Rocha diz bom dia, boa emissão. E um bom dia também para o David Rocha, boa emissão, sobre o caso também para o dia de hoje. Maria José Ribeiro, não há condições a falar também desta crise em que tudo demora a passar. E Augusta Duarte deixa beijinhos nesta manhã. Já a seguir vamos ter a oportunidade de ir até França, Alsácia, exatamente, já daqui a pouco vamos ao encontro do Paulo Soares, para já vamos viajar pelo tempo, lembrar que neste dia, exatamente o dia 11 de março de 1851, estreava a ópera Rigoletto de Giuseppe Verdi. Em 1975 acontecia uma tentativa de golpe de Estado em Portugal, o famoso 11 de março. 1985, Mikhail Gorbachev chegava à presidência do Partido Comunista da União Soviética.
soviética. Era o início da Glasnost e da Perestroika, toda a mudança de leste. Em 2004, aconteceu o atentado da Al-Qaeda em Madrid, que provocou 192 mortos na estação de Atocha, bem no centro da cidade. Em 2011, um forte sismo no Japão causava um tsunami e rupturas graves numa central nuclear no sul do país, Fukushima, com libertação radioativa. Em 2014, a Rússia anexava neste dia a Crimeia, que pertence à Ucrânia. E em 2020, o ano passado, a Organização Mundial de Saúde declarava a pandemia de coronavírus. A pandemia mundial era declarada precisamente faz hoje um ano, então, pela Organização Mundial de Saúde. Daqui a pouco vamos saber quem é que hoje faz anos. Como sempre, vamos, todas as semanas, é assim, vamos ao encontro do Paulo Soares, que está em França, mais concretamente em Mulhouse, na cidade de Tannes, ali na Alsácia. Paulo, faz hoje exatamente um ano que a Organização Mundial de Saúde declarou pandemia no mundo inteiro. Já temos feito balanço de um ano, mas de qualquer forma, como é que tu antevês o futuro e como é que os franceses estão, digamos que, a reagir a tudo isto ao fim de um ano? Bom dia, Rui. Bom dia. Bom dia, Rui. Bom dia a toda a gente que nos esteja a ver por este mundo fora. É verdade, faz hoje um ano e as coisas estão a melhorar, penso eu, não é? O meu balanço, claro que é negativo desde o ano passado, mas a previsão para o futuro, para mim, é positiva, não é? Se a gente entrar em pensamentos negativos, opa, nunca mais saímos daqui, não é? Agora, há que haver a responsabilidade, porque toda a gente agora começa a pensar em desconfinar, mas calma aí, não é? Ainda por cima vem aí a Páscoa e nós sabemos como é que aqui em Portugal aconteceu a Páscoa o ano passado, isso, não é? Exatamente, ia-te dizer isso. Lembras-te da Páscoa do ano passado? Vamos esperar que não seja a mesma coisa este ano, não é? Que as pessoas sejam mais responsáveis. É claro que sair de um confinamento é sempre importante para toda a gente, porque a gente volta para uma vida de trabalho, e já, pronto, é uma vida mais normal, se a gente quiser se poder falar assim, mas temos que ter sempre aqueles cuidados que são necessários e são importantes, não é? A distanciação social, as máscaras, quem puder tomar as vacinas é tomar as vacinas. Aqui em França a gente já está com 4 milhões de pessoas vacinadas, quer dizer, já está a avançar muito bem. Agora parece que a partir da semana que vem, até já há esta semana algumas farmácias que fazem as vacinas, vai ser possível os médicos de família também dar as vacinas, quer dizer, isto agora vai avançar... Tudo isto agora vem facilitar, não é? Porque se a gente começa a não facilitar a tomada da vacina, é complicado. Facilitar farmácias, médicos, postos de saúde, se puderem dar a vacina, melhor, mais depressa. Claro. Exatamente, aqui em França tinha um bloqueio, uma lei que bloqueava só para centros de vacinação, não é? Mas agora isso já foi desbloqueado e já parece que é a partir da semana que vem, as farmácias, os médicos de família, toda a gente já pode começar a vacinar, até os enfermeiros ir da casa vacinar as pessoas também já se pode fazer. E eu acho que daqui a 15 dias, 3 semanas, acho que ao menos um terço da população pode estar vacinada se a gente entrar nesse ritmo. Agora, e é muito importante, claro que sim, a França não está bloqueada totalmente, não é? Como tu sabes, não é? Só temos ainda as restrições que já estão há quase agora 2 meses, com o recolher obrigatório das 6 da tarde e das 7 da manhã, os centros comerciais fechados, os restaurantes, já ouvi falar, aí mesmo até em comentários de amigos que estão aí em França, que deixam, os nossos amigos imigrantes, que deixam aí mensagens dizendo dia 21, que abre os restaurantes. Ora bem, não há data, fala-se de muita coisa, mas por agora ainda não há data nenhuma, porque a gente está a subir nos casos de contaminação no hospital. Os internamentos nos hospitais, eu tinha dito, há 2 semanas estava a 61%, a semana passada estava a 68%. Hoje já estamos a 77%.
Os casos são menos graves, certo, ok, há menos pessoas que morrem, mas a contaminação é enorme. O contágio continua a acontecer. É muito maior. Agora, se a gente continuar a não ter cuidado, porque eles aqui em França já fecharam agora também algumas regiões da França, estão fechadas no fim de semana, também como se fez aí em Portugal no mês de novembro, que fechava o fim de semana, pronto. Agora também há regiões em França que fecham o fim de semana, que não deixam ninguém entrar nem sair, e as pessoas devem ficar em casa. Porquê? Porque a contagião está muito grande. Agora, é menos grave, ok, mas a contagião está aí e é perigosa para as pessoas que têm dificuldades, não é? Que têm problemas respiratórios, obesidade, as pessoas de idade, e essas pessoas são mesmo, ainda continuam em risco, não é? Não talvez para os outros, mas essas pessoas continuam em risco. Quer dizer, as pessoas têm que ter cuidado, se a gente quiser sair desta crise até ao fim do ano, temos que ter cuidado, temos que ser responsáveis, temos que escutar o que os governos dizem, porque não é só o governo de Portugal nem o governo da França. A gente está a falar, isto é mundial. Exato, é a nível mundial. Olha, Paulo, já agora, ao longo deste ano de pandemia aí em França, agora as coisas começam a melhorar, como aqui em Portugal também, mas houve algum momento em que o Sistema Nacional de Saúde francês tivesse entrado em colapso, ou vocês sentissem que eles já não sabiam o que é que haviam de fazer mais, ou as coisas estiveram sempre mais ou menos controladas aí em França? Quer dizer, eu tive a impressão que as coisas em França foram bem controladas. O sistema francês também é um sistema de saúde que é muito bom, não é? Agora, claro que houve uma altura que mais ou menos até foi na primeira vaga que a gente teve, que estávamos todos fechados, as pessoas andavam a perguntar o que é que a gente vai fazer, a gente não sabe o que é, não sabe como é que vai sair disto. Claro, que eu acho que todos os sistemas mundiais estavam um bocado em pânico, não é? Claro. Agora, o sistema francês é um sistema bom, é um sistema que atacou logo os testes, pá, os testes eram de graça, a gente podia fazer os testes que quisesse, quando quisesse, quer dizer, eu acho... Isso, lá está, essa parte vem facilitar muito e controlar muito toda a situação, o facto das pessoas poderem fazer teste a qualquer hora de graça, não é? Exatamente. Tu podes ir a uma farmácia e fazer teste hoje e voltar lá para a semana. Completamente. Eu a maioria das farmácias, quando eu saio daqui, está marcado na frente, testes, faz testes gratuitos, porque é verdade que os testes gratuitos aqui em França existem e são necessários, são importantes, não é? Claro, o sistema de saúde pega nesse sistema, não é? Claro que sim. Paulo, vamos chegar ao final da nossa conversa e deixar a câmara, naturalmente, para que possas cumprimentar os teus amigos e familiares espalhados pelo mundo. A câmara é, naturalmente, tua. Obrigado, Rui. Um grande abraço. Vamos ser positivos, vamos ter possibilidade, já nem sei como é que se diz, mas ser positivos naquela maneira de ser do ser humano, porque a gente está a precisar muito de ser positivos e não negativos. E ter responsabilidade. Isso é muito importante, que as pessoas tenham responsabilidade. Então, um grande abraço para ti, Rui. Um grande abraço para toda a minha família que esteja espalhada por este mundo fora, para todos os imigrantes. Continuem a ser prudentes e tenham paciência que um dia isto vai passar. Até para a semana. Grande abraço. Grande abraço, Paulo, e então até para a semana. Até para a semana, Rui. Um abraço. E vamos desde já para mais mensagens que, entretanto, enquanto estivemos à conversa com o Paulo, foram chegando. Augusta Duarte a desejar boa emissão para mais logo ao locutor David Rocha. David Rocha também a agradecer à Augusta Duarte. Fátima Marques está em Barcelos. Bom dia, Rui. Bom dia, ouvintes. Desejo a todos uma ótima quarta-feira. Beijinhos cá de Barcelos com chuva. Pois é, chuva por aí mesmo. Augusta Duarte a cumprimentar a amiga Fátima, aguenta o coração. Até logo, amigo Rui, diz Alice da Costa. Até logo para todos os ouvintes. Augusta Duarte, mais um lindo dia de verão aqui no sul de França. Olha, para fazer inveja, 25 graus à beira-mar, a bronzear e céu azul e sol a brilhar, que eu sei que está. Fátima Marques, bom dia, Augusta. Aí está difícil, amiguinha. Só músicas românticas. O meu coração não aguenta. E então, beijinhos, até mais logo. A Cidália dos Santos também connosco nesta manhã. Olá, viva Cidália, bom dia a todos.
todos os ouvintes. É verdade, como Paulo Soares diz, aqui a farmácia são espetaculares, torna-se os testes são fáceis de obter, e então beijinhos para todos em França, diz a Cidália dos Santos. Augusta Duarte também a cumprimentar a Fátima Marques, e nós continuamos com o nosso programa agora para dar os parabéns a quem hoje faz anos neste dia 11 de março. Então vamos aos parabéns para já, gente conhecida que hoje faz anos. Olha, um senhor que é norte-americano e cantou no Casino da Pova aqui há uns anos, tem uma canção muito conhecida que é Don't Worry, Be Happy. Chama-se Bobby McFerrin, faz hoje 71 anos. Depois, um futebolista, está no Rio Ave atualmente, já passou por grandes clubes a nível mundial, Fábio Coentrão. Grande abraço ao Fábio, ele hoje faz 33 anos. E depois, gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV, temos então a Susana Tameri, que é bailarina, a Angelina Pereira, de parabéns, a Florinda Leal, o Rubem Santos, a Ana Leite, o André Rei, a Tércia Souza, a Carla Monteiro, para todos vós. Votos de muitas felicidades, muitos e longos anos de vida são naturalmente os votos de toda esta equipa da Norte Litoral TV. E nós vamos tentar viajar agora até Malta. Eu vou tentar viajar até Malta. Vamos lá ver se a gente consegue viajar até Malta, porque nós gostamos sempre de viajar em cada programa. Enquanto esperamos por essas imagens de Malta, que entretanto até já chegaram, vamos lá ver se a gente consegue ter aqui Malta em direto no seu receptor. Ora, cá está, Malta. E Malta, isto é Malta, exatamente, com muito sol, sul da Europa, junto ao Mediterrâneo, Malta, com estas imagens da cidade de La Valeta e a praça de São Jorge, St. George Square, assim, imagens em direto de Malta, são 10:30 da manhã, exatamente, em Malta. Cá estão estas imagens que estamos também aqui a ver. Entretanto, dizíamos nós que farmácias de serviço para hoje, na Póvoa de Varzim, a Farmácia Campos, Vila do Conde, a Farmácia Vital. É sempre bom estarmos aqui todos juntos de segunda a sexta para levarmos até si sempre mais uma nova manhã. E vamos ficar por aqui no que diz respeito ao nosso programa de hoje. Fica naturalmente a promessa de voltarmos amanhã, exatamente para lhe fazer a melhor companhia. Estaremos aqui a partir das 9, já para a edição a contar para o fim de semana. Um grande abraço, tudo bom para si, boa quinta-feira, até amanhã.